Fala galera do YouTube, quem tá falando é o Tuto Pedroid. Estou trazendo mais um vídeo pro canal e esse meu tutorial é de como baixar aplicativo da Play Store de graça, qualquer aplicativo que você quiser. Você vai precisar desse aplicativo aqui, ó, o appvn, que eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Aí vocês instalem. Aí depois de ter instalado, vocês nem precisam abrir o aplicativo. Aí vocês só abrem a Play Store aqui, ó. Aí você seleciona um aplicativo pago. Vou selecionar esse pin aqui, ó. Vou selecionar esse True Skate aqui, ó. Aí como vocês veem, tá aqui, ó, R$ 7,69. Aí como vocês veem aqui, ó, não dá pra baixar, ó, porque é pago. Aí vocês descem aqui embaixo, ó. Aí vocês clicam aqui, ó, compartilhar. Aí você espera abrir as opções. Ah, vai aparecer aqui as opções, ó. Vai aparecer o Bluetooth, vai aparecer o e-mail, vai aparecer Facebook, vai aparecer Gmail e outros aplicativos. Aí vai aparecer esse aqui, ó, appvn, né? Você seleciona ele. Aí vai aparecer essa bolinha carregando, é, né? Você só espera. Espera uns minutinhos, segundo. Aí vai aparecer esse aqui, ó. O aplicativo que você selecionou na Play Store vai aparecer aqui no aplicativo que você baixou. Aí você tá aqui, ó. Você escolhe a versão. Você escolhe a versão do aplicativo que você quer. Eu vou selecionar a primeira aqui, ó. Aí vai aparecer aqui, ó. Aí depois de ter selecionado, vocês vão apertar Dung. E vai começar a baixar o aplicativo. True Skate. Aí tá baixando, ó. Mas tem uns aplicativos que demora muito a baixar. Mas é só vocês terem paciência, esperar. E é só isso, pessoal. Se inscreva no meu canal. Dá um joinha no vídeo se você tiver gostado. Comentem, compartilhe. E fique ligado no meu próximo vídeo do canal.